Nós temos hoje o recital do Franz Ventura, que é uma pessoa com grandes dons pianísticos e composicionais. E temos que observar que realmente Franz Ventura é uma pessoa de uma capacidade musical incrível. Meus concertos são voltados à divulgação das minhas obras para piano, primeiramente. Todas composições minhas e composições recentes. Foi muito legal participar. É uma festa muito grande, as pessoas dão uma repercussão boa. Gostei muito. Francisco é um fenômeno da atualidade, é um gênio que São João ganhou e que pode o mundo também ganhar. De tanto talento, porque ele compõe, ele coloca a alma falando no piano. É impossível quem não goste de ouvir o Francisco tocar. Eu achei super interessante terem colocado uma pessoa sanjoanense, porque muitas vezes a gente tem show de fora, de outras cidades que não representam, não representam São João.